gravação, temos um participante ilustre das nossas gravações, que é o Minion. Ai, meu Deus, um saco lixo, um menino. Aí, tudo pra falar dessa frutinha aqui. Eu peguei ela lá na... Tava eu e o sapão lá na Mariporã, lá com o cabelo de fogo. Aí nós... Opa, a imagem ali também. Aí eu peguei lá, ó. Peguei e trouxe pra cá e ela é tipo uma framboesa, né? Tem gente que fala que é amora selvagem. Mas eu vou tirar daqui, ó. Fiz umas fotos ontem dela também. E vamos lá degustar. Toda vez quando eu pego ela na floresta, ela é azeda, mano. Aqui tá mais docinho. Tá mais docinho, tá gostoso. Foi legal, antena viva.